Na disputa pelas vagas da Assembleia Legislativa, tem 21 novatos entre os 41 deputados estaduais eleitos. O repórter Lucas Barbosa traz mais detalhes. Com 100% das urnas de Goiás apuradas às 10 horas e 47 minutos da noite, a lista dos 41 deputados estaduais já estava definida. E com grande renovação dos deputados. Portanto, para a próxima legislatura, o número de novos parlamentares ficou acima de 50%, o que representa 21 novos nomes que foram escolhidos pelos eleitores aqui em Goiás. Segundo dados do Tribunal Regional Eleitoral de Goiás, os 21 novos deputados são Lucas do Vale, Isiquinan, Lincoln TJ, Vivian Naves, Lineu Olímpio, Clécio Alves, André do Prêmio, Anderson Teodoro, Bia de Lima, Alessandro Moreira, Dr. José Machado, Mauro Rubem, Jamil Calife, Renato de Castro, Quirino, Véter Martins, além de Gugu Nader, Zeli, Rosângela Rezende, Cristiano Galindo e Cristóvão. Nessas eleições, 20 dos atuais deputados estaduais foram reeleitos. Veja a lista com todos eles: Bruno Peixoto, Lucas Calil, Hamilton Filho, Antônio Gomide, Virmondes Cruvinel, Henrique César, Cairo Salim, Paulo César Martins, Amauri Ribeiro, Major Araújo, Delegado Eduardo Prado, Charles Bento, Wagner Neto, Thales Barreto, Wilde Cambão, Tiago Albernaz, Gustavo Seba, Coronel Adailton, Júlio Pina e Carlos Cabral. Os três deputados estaduais mais bem votados em Goiás são Bruno Peixoto, do partido União Brasil, reeleito com 55 mil votos, Lucas do Vale, do MDB, eleito pela primeira vez com 50 mil votos, e Lucas Calil, também do MDB, reeleito com 47 mil votos. As siglas com representatividade na casa caíram de 20 para 13. AGIR, PSDB, MDB, PL, PT, PRTB, Republicanos, PSD, União, PSC, PP, Solidariedade e Patriota. As maiores bancadas ficaram sendo MDB com 7 eleitos, União Brasil com 6, PRTB com 4, PT, PL e PP com respectivamente 3 representantes na casa.